Rainha do céu, Rainha do céu, alegrai-vos. Aleluia. Pela despertar e tratar de buscar os movimentos ao colégio.
nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, Deus da esperança, que nos comunga de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bom dia a todos. Uma alegria nos reunirmos nesta manhã de domingo, dia do Senhor, para juntos, como igreja, celebrarmos a Eucaristia. E queremos neste momento nos colocar, uma vez mais, diante de Deus, reconhecendo que muitas vezes não conseguimos amá-lo como Ele deseja, como Ele nos ama. Por isso, confiantes neste mesmo amor misericordioso, reconheçamos os nossos pecados e supliquemos ao Senhor a graça do seu perdão. Senhor, tem que ser salvado. Os corações.
Deus. Ó Deus, que o vosso povo sempre exulte pela sua renovação espiritual, para que, tendo recuperado agora com alegria a condição de filhos de Deus, espere com plena confiança o dia da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os guardas levaram os apóstolos e os apresentaram ao Sinédrio. O sumo sacerdote começou a interrogá-los, dizendo: Nós tínhamos proibido expressamente que vos ensinasseis em nome de Jesus. Apesar disso, enchestes a cidade de Jerusalém com a vossa doutrina. E ainda nos quereis tornar responsáveis pela morte desse homem. Então, Pedro e os outros apóstolos responderam: É preciso obedecer a Deus antes que aos homens. O Deus de nossos pais ressuscitou Jesus, a quem vós matastes, pregando-o numa cruz. Deus, por seu poder, o exaltou, tornando-o guia supremo e salvador para dar ao povo de Israel a conversão e o perdão de seus pecados. E disso somos testemunhas, nós e o Espírito Santo, que Deus concedeu àqueles que lhe obedecessem. Então, mandaram açoitar os apóstolos e proibiram que eles falassem em nome de Jesus, e depois os soltaram. Os apóstolos saíram do conselho muito contentes por terem sido considerados dignos de injúrias por causa do nome de Jesus. Palavra do Senhor.
Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi e ouvi a voz de numerosos anjos que estavam em volta do trono e dos seres vivos e dos anciãos. Eram milhares de milhares, milhões de milhões, e proclamavam em alta voz: O Cordeiro imolado é digno de receber o poder, a riqueza, a sabedoria e a força, a honra, a glória e o louvor. Ouvi também todas as criaturas que estão no céu, na terra, debaixo da terra e no mar, e tudo o que neles existe, e diziam: Ao que está sentado no trono e ao Cordeiro, o louvor e a honra, a glória e o poder para sempre. Os quatro seres vivos respondiam: Amém. E os anciãos se prostraram em adoração daquele que vive para sempre. Palavra do Senhor. Simão Pedro disse a eles: Eu vou pescar. Eles disseram: Também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: Moço, tendes alguma coisa para comer? Responderam: Não. Jesus disse-lhes: Lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede e não conseguiam puxá-la para fora, por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: É o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram na terra, viram brasas acesas com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes: Trazei alguns dos peixes que apanhastes.
Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes. E apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: "Vinde comer." Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu por eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro: "Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes?" Pedro respondeu: "Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo." Jesus disse: "Apascenta os meus cordeiros." E disse de novo a Pedro: "Simão, filho de João, tu me amas?" Pedro disse: "Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo." Jesus lhe disse: "Apascenta as minhas ovelhas." Pela terceira vez, perguntou a Pedro: "Simão, filho de João, tu me amas?" Pedro ficou triste, porque Jesus perguntou três vezes se ele o amava. Respondeu: "Senhor, tu sabes tudo, tu sabes que eu te amo." Jesus disse-lhe: "Apascenta as minhas ovelhas. Em verdade te digo, quando eras jovem, tu te cingias e ias para onde querias. Quando fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te levará para onde não queres ir." Jesus disse isso, significando com que morte Pedro iria glorificar a Deus. E acrescentou: "Segue-me." Palavra da salvação. Podemos nos sentar. Amados irmãos e irmãs, estamos celebrando o terceiro domingo da Páscoa. A cada domingo, nós somos convidados a nos aproximar, a entrar neste grandioso mistério da morte e ressurreição de Jesus, deste Cristo vivo, ressuscitado, presente no meio de nós. O Evangelho de hoje nos traz diversos elementos que nos ajudam a compreender o caminho de fé que a comunidade dos discípulos de ontem e nós, comunidade dos discípulos de hoje, somos chamados a realizar. Pedro e os outros discípulos que o Evangelho nos mostra tinham feito a experiência de Jesus. Haviam acompanhado Jesus em muitos momentos, alguns festivos, grandiosos, que revelavam a grandeza de Deus, principalmente os sinais milagrosos. Mas haviam também experimentado com Jesus a dolorosa e escandalosa experiência da cruz. Nós também, meus irmãos e irmãs, somos convidados a cada dia, a cada instante da nossa vida, perceber a presença e a ação de Jesus na vida de todos e cada um de nós. Somos chamados a perceber esta graça que Deus nos comunica diariamente a partir da presença de Jesus ressuscitado. No entanto, quando muitas vezes bate a dor na nossa vida, bate as situações que nos tiram a paz, que nos levam a uma experiência de sofrimento, nós corremos o risco de, assim como Pedro e os outros discípulos, voltarmos atrás
na nossa experiência de fé. Pedro e alguns outros eram pescadores. Jesus havia feito o convite: largue essas redes. Você agora se tornará pescador de homens. Mas a partir da experiência dolorosa da cruz, Pedro volta atrás. Volta a ser um pescador. Volta à vida que ele havia antes. Nós também corremos este mesmo risco de voltar, de assumir uma vida que tínhamos antes dessa experiência de encontro com o Senhor, com o ressuscitado. Eles vão pescar à noite, ou seja, com a ausência do ressuscitado. Quando o ressuscitado não se faz presente na nossa vida, é sempre noite, é sempre escuridão. Nada pesca, nada realiza. Muitas vezes na nossa vida a mesma coisa. Podemos trabalhar, podemos buscar muitas coisas, nos esforçar muito. Mas se não colocamos tudo isso nas mãos de Deus, permitindo que Ele realize a sua graça e a sua vontade em nós, corremos o grande risco de trabalharmos em vão. Mas ao amanhecer, o Cristo ressuscitado se faz presente. Indica: lançai a rede. E aí sim, pescam grande quantidade de peixes. E ao descerem do barco, eles já encontram brasa, peixe, pão. Meu irmão e minha irmã, somos sim convidados a trabalhar, a nos dedicarmos na nossa vida de cada dia, também na nossa vida cristã, na nossa comunidade, nos esforçarmos. Mas temos que ter a consciência que quem faz crescer, quem faz a graça acontecer é Deus, não somos nós. Nós trabalhamos pela graça de Deus, nós nos esforçamos porque Deus se colocou a serviço de todos nós. Por isso trabalhamos, mas com esta consciência: é Cristo que realiza a graça na sua igreja. Podemos lançar as redes, mas se não ouvimos a palavra do Senhor, se não acolhemos a sua vontade, nós não vamos pescar nada. Mas se ouvimos a palavra, acolhemos a vontade de Deus, conseguiremos pescar muitos peixes. Poderemos dar o grande testemunho do amor de Cristo. E é justamente esta segunda mensagem que podemos tirar do Evangelho de hoje: a mensagem do amor. Infelizmente, ou felizmente, não sei, na nossa língua portuguesa, nós só temos uma palavra para dizer amor. Então o Evangelho fica um pouco estranho. Mas se nós pegarmos o grego, que é a língua do Evangelho, nós temos três palavras para expressar o amor. Temos o amor ágape, que é este amor de Deus, é este amor livre, este amor sem impedimento, é o máximo do amor. Temos o amor eros, que é o amor que existe na vida conjugal, de esposo com esposa. Este é o amor eros. E temos o amor filia, que é o amor entre amigos, é o querer bem. Jesus, nas duas primeiras vezes que ele pergunta a Pedro: Pedro, tu me amas? O Evangelho está usando o amor ágape. Pedro, tu me amas? Neste amor extremo, neste amor absurdo, neste amor livre com que eu amo você e amo a igreja? Pedro vai responder no amor filia: Senhor, eu te quero bem.
Jesus vai insistir: Pedro, tu me amas? Neste amor ágape, Pedro vai responder de novo: Senhor, eu te quero bem. Na terceira vez, Jesus pergunta: Pedro, você me quer bem? Sim, Senhor, tu sabes tudo. Tu sabes que eu te quero bem. Meu irmão e minha irmã, o Senhor nos chama para esta totalidade e esta liberdade do amor. Mas reconhece em Pedro e reconhece em cada um de nós que muitas vezes nós não somos capazes ainda deste amor absoluto, de amarmos com a mesma intensidade e com a mesma força com que Deus nos ama. Por isso mesmo, Jesus abaixa este amor. Você me quer bem? Tá bom, já é suficiente. Apascenta o meu rebanho. Meu irmão e minha irmã, nós também hoje somos chamados a amar a Deus com a mesma intensidade com que Ele nos ama e expressarmos este amor no amor aos irmãos e irmãs. Mas se ainda hoje nós não conseguimos, assim como Pedro, viver a intensidade deste amor, se ainda Deus é para nós, em Cristo Jesus, alguém que a gente quer bem, continuemos caminhando na fé, continuemos apacentando o rebanho do Senhor, continuemos buscando expressar este amor incondicional no dia a dia da nossa vida, embora ainda hoje não sejamos capazes de amar com a mesma intensidade que Ele nos ama. Mas precisamos fazer um caminho, assim como Pedro. Embora naquele momento, à beira do mar de Tiberíades, Pedro não foi capaz de expressar este profundo amor, mas recebeu de Cristo a missão de conduzir o seu rebanho, depois Pedro vai fazer um caminho e vai ser capaz de amar ao Senhor com todo o seu coração e com toda a sua vida, ao ponto de entregar-se e morrer crucificado, assim como o seu Senhor. Nós também, meu irmão e minha irmã, precisamos fazer um caminho e ir intensificando este amor de Deus na nossa vida, ir intensificando esta presença do ressuscitado no nosso dia a dia, para que, assim como Pedro, também nós possamos um dia chegar diante do Senhor e dizer: Senhor, eu te amo com toda a profundidade do meu ser, com toda a profundidade da minha vida. Amo o meu irmão e a minha irmã com toda a profundidade do meu ser, com toda a profundidade da minha vida. É um caminho que nós, todos nós, como igreja, precisamos fazer. Assim, nós não teremos medo, como na primeira leitura, não teremos medo das perseguições, não teremos medo das injúrias, dos sofrimentos que podemos enfrentar pela nossa fé. Teremos coragem, seremos fortificados na presença do ressuscitado. E assim, cada um de nós e todos nós, como igreja, poderemos anunciar a vitória do Cordeiro sobre a morte. Que Deus então nos dê nesta Eucaristia a graça de tomarmos consciência da sua presença e de amá-lo com a mesma força, com a mesma intensidade com que Ele nos ama. Rezemos também nesta Eucaristia de modo muito especial pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco, que tem a árdua missão de conduzir o rebanho do Senhor. Tem sofrido muitas injúrias, tem sofrido muito pelo bem que ele busca fazer à Igreja de Cristo. Então vamos rezar por ele, para que Deus continue dando a ele força, coragem, fortaleza na presença do ressuscitado e que nós possamos acompanhá-lo com a nossa vida, com as nossas orações,
também dando testemunho da nossa fé, do nosso amor aos irmãos e irmãs. Que Maria, nossa querida mãe, nos ajude e interceda por nós, hoje e sempre. Amém.
Thank you.
vamos para os nossos aniversariantes, Carlos Roberto e o Sérgio. Vamos cantar a eles os nossos parabéns. Thank you.